Guerra Civil Russa, oitava parte. Onde está o ouro de Kolchak? Desde 1917, as reservas de ouro da Rússia foram determinadas pela cifra astronômica de 1.337 toneladas, um número que ultrapassa as reservas de ouro da Rússia atual. Mesmo atualmente, apenas os Estados Unidos poderia chegar perto disto. Durante a Primeira Guerra, o governo czarista ordenou prudentemente a evacuação da reserva de ouro, dividindo-a entre Novgorod e Kazan. O que o almirante Kolchak fez? Na noite de 7 de agosto de 1918, um pequeno destacamento do Exército Voluntário, atualmente conhecido como Exército Branco, capturou todo o ouro de Kazan, um total de 507 toneladas. E já em novembro foi entregue a Kolchak. Seu exército precisava urgentemente de armas, que só poderia ser comprado no exterior. O ouro de Kolchak foi enviado a Vladivostok, onde seu conteúdo foi carregado para a filial local do Banco do Estado. E então foram enviados para os bancos dos Estados Unidos, Inglaterra e Japão, em troca um acordo para fornecimento de armas. Kolchak transferiu ouro para muitos países, mas a maior parte deste foi para o Japão e entregue ao Banco Yokohama Haste Bank, atualmente conhecido como Mitsubishi Bank do Japão, que na época era o único banco japonês que tinha permissão oficial para operar em moeda estrangeira. Em novembro de 1919, os japoneses receberam 60 toneladas de ouro russo. Na tela podemos ver as cópias desse acordo. Algumas semanas após a transferência do ouro, uma série de derrotas do exército de Kolchak se seguiram até a captura de Kolchak e a sua morte. Foi então que o lado japonês agarrou uma grande oportunidade de não cumprir o que foi prometido. E esta foi apenas o começo da pilhagem do ouro de Kolchak. 55 toneladas de ouro russo em 30 de janeiro de 1920 foi roubada pelo cruzador japonês Rizen. As autoridades municipais fizeram um protesto oficial ao governo japonês, mas o Japão nem cedeu ao trabalho de responder o ultimato. Outro evento trágico foi quando os generais brancos carregavam toneladas de ouro pela Manchúria em suas carroças, mas perseguidos pelos bolcheviques e por criminosos chineses, eles muitas vezes enfrentaram uma escolha fatídica: ou ser capturados ou dizer adeus ao ouro. Para preservar suas riquezas, o ouro foi entregue para os japoneses, que eram a única autoridade real na Manchúria naquela época. Em 22 de novembro de 1920, o chefe da retaguarda do exército de Kolchak, General Petrov, entregou 22 caixas de ouro para armazenamento temporário ao chefe da administração militar japonesa na Manchúria, ao coronel japonês Hokuro Izumi. Lembremos também
as 33 caixas de ouro que foram transferidas para o lado japonês em março de 1920 e colocadas na agência do Shosen Bank em Osaka. Vamos adicionar 143 caixas de ouro que o general Semenov entregou ao coronel japonês Kurosawa em março de 1920. E pessoalmente, o ministro das Finanças Takahashi esteve envolvido no transporte secreto de 9,1 toneladas de ouro russo em 186 caixas para o Japão. Certamente, a União Soviética, de acordo com a Convenção de Paris, foi a sucessora legal do Império Russo. Para tanto, tinha o direito legal de exigir a devolução do ouro. Até 1925, os japoneses esperaram para ver se a Rússia Soviética exigiria a devolução dos depósitos de ouro nos termos dos tratados de 1919, mas ela não exigiu. E em junho de 1927, o Yokohama Rust Bank registrou parte do ouro em ativos do governo. E o ouro nunca foi devolvido. Mas agora vamos a um assunto bem mais agradável. Hoje é o aniversário do nosso inscrito Games Bray. Parabéns pelo seu dia. Desejo a você tudo de bom e que Deus possa lhe dar muita saúde, paz e alegria. Você é muito especial. Feliz aniversário. Quer saber mais sobre a Rússia Imperial? Inscreva-se em nosso canal e ative as notificações. Não se esqueça do like. Até o próximo vídeo.